sei que eu tava sumida aqui no canal, me desculpa, eu tava com muita saudade de gravar vídeo pra vocês. Mas hoje eu vim pra compensar e trouxe um passo a passo dessa blusa aqui que eu tô usando, olha, que ela é bem linda com esse bordado. Eu sei que você deve estar pensando que esse bordado é difícil de fazer, mas não é, mulher, é muito, muito fácil. É a parte mais rápida desse tutorial. Então fica aqui comigo, assiste esse tutorial. Eu fiz de uma maneira bem facinho pra vocês, porque já que eu tinha demorado, eu decidi trazer um tutorial bom e rápido. Então eu fiz usando outra peça de roupa e eu espero muito que vocês gostem desse estilo. Se vocês gostarem de que eu faça tutoriais assim por meio de uma outra peça, comenta aqui embaixo. Também dá like nesse vídeo pro YouTube avisar pra vocês os próximos vídeos que eu vou colocar aqui no canal, porque agora, mulher, vai sair vídeo toda semana. Pode confiar em mim. Eu espero muito, muito mesmo que vocês gostem desse vídeo e vamos pro tutorial. Então, para começar, você deve pegar uma blusa que sirva em você e que você goste da modelagem. Dobre ela no meio e coloque na dobra do tecido. Lembrando de arrumar bem certinho a cava, para o molde sair correto. Para isso, eu coloquei alfinetes para deixar o desenho mais visível. Depois, com a fita métrica, meça o comprimento que você deseja que tenha o cropped ou blusa. No meu caso, eu usei 44 centímetros. E fiz também uma marcação com giz no formato que eu quero a gola. E depois disso, é só cortar. Para fazer a parte da frente da blusa, eu usei a parte das costas que acabamos de cortar. E deixei dois dedos como margem para a costura, que vai ser onde ficarão os botões e as casas para os botões. Na barra, vamos descer uma linha na diagonal, para formar o detalhe de amarrar. O meu ficou com 30 centímetros de comprimento, e depois de feito isso, é só cortar. Na frente, eu deixei a cava um pouco mais funda e depois cortei. Para fazer a manga, devemos colocar a dobra da manga na dobra do tecido e depois marcar a cava bem certinho e cortar. Agora vamos iniciar a montagem da blusa. Coloque a parte da frente em cima da parte das costas, direito com direito, ou seja, lado certo do tecido com lado certo do tecido. Junte os ombros e depois passe a costura. Então ficou assim, e depois de passar a costura, eu sempre passo zigue-zague na ponta para dar o acabamento. Eu faço isso em todas as costuras. Agora vamos colocar as mangas. Para isso, marque o meio da manga e junte com o meio do ombro, da maneira que eu vou mostrar aí no vídeo. E depois eu vou ensinar pra vocês agora como que eu faço pra costurar isso na máquina, que eu acho uma maneira muito mais fácil de fazer. Eu costuro a manga do meio dela para a lateral e depois do meio de novo para a outra ponta. E eu vou juntando pouco a pouco as duas partes,
porque assim faz o encaixe perfeito da peça. Depois que você terminar esse lado, faça a mesma coisa do outro lado. Coloque no meio da manga e faça a mesma coisa que eu mostrei aí para a outra lateral. Agora vamos costurar as laterais da blusa. Para isso, comece juntando a costura das cavas e depois alfinete toda a lateral do corpo e da manga. Depois é só costurar. Eu aproveitei que estava na máquina e também passei zigue-zague na gola da blusa, para depois fazer o acabamento. O próximo passo é fazer a barra da manga, e para facilitar eu dobrei duas vezes e passei com o ferro. O ferro é um dos melhores amigos da costureira, gente. Facilita muito e o acabamento fica mais bonito. Agora também vou fazer a gola e é só dobrar uma vez para dentro e passar a costura bem fininha na ponta. É bem facinho só dobrando uma vez. Também eu aproveitei e já passei com o ferro na parte onde vai ser os botões e a casa dos botões. Então eu dobrei duas vezes para dentro e passei o ferro, alfinetei e depois é só passar na máquina uma costura também reta. E lembrando que tem que ser do tamanho do seu botão, um pouco maior do que o seu botão. Eu ia colocar pérolas, então eu fiz desse tamanho, que é mais ou menos 1,5 cm, mas você faz de acordo com o botão que você vai usar. E faça isso nas duas laterais da blusa. Vamos fazer a mesma coisa na barra, vamos dobrar duas vezes para dentro e passar o ferro também, que vai facilitar bastante, já vai deixar bem certinho. E depois é só passar também a costura, eu fiz mais ou menos uma barra com 1 cm. Agora, faça a marcação do espaço que você quer entre as casas de botões. Eu fiz um pouco mais juntinho para ficar bem certinho e não ficar abrindo a blusa. Então, decide o espaço que você quer e também já veja o tamanho necessário para ser a sua casa de botão. Na minha máquina, para fazer a casa de botão, é só fazer como estou mostrando no vídeo. Então, mover o seletor para o 1, depois para o 2... para o 3 e depois novamente para o 4. Então eu vou mostrar agora para vocês. Eu estou fazendo no 1, agora eu mudei para o 2, fiz o 3, que sobe a casinha, e por último o 4, que vai fechar a casa do botão, e já está pronto as casinhas de botão. Para abrir as casinhas, eu vou usar o desmanchador de pontos, pois ele abre bem, de uma forma bem precisa. Para fazer isso, é ideal que você faça pelo lado avesso, porque o lado direito vai ficar bem certinho. Agora, com as casinhas abertas, eu vou marcar onde vai ficar cada botão. Então eu peguei o giz e marquei no meio do buraquinho onde vai ficar cada botãozinho e depois é só você costurar o botão e já tá pronta a sua blusa. Ou melhor, quase pronto, porque ainda vou mostrar pra vocês como colocar aquele bordado maravilhoso.
E agora, gente, eu tô posicionando o bordado, então eu coloquei no manequim pra me posicionar certinho o bordado dos dois lados. E pra grudar, eu usei cola pano da Acrilex, que é muito baratinha. Eu paguei R$2,50 nessa cola pano e ela é muito resistente. Caso você queira reforçar, você também pode fazer pontos com a mão mesmo, com uma agulha, mas só essa cola já segura muito bem. E é isso, gente, tá prontinho. Essa é a finalização da nossa blusa e eu espero muito, muito mesmo que vocês tenham gostado.